Vocês não são do exército. A segurança do artefato parece ter diminuído. Pode ser um bom momento para tentar aquele roubo furtivo outra vez. Por favor, alguém pode me ajudar? Alguém? Eu craquei qualquer coisa. Isso pode dar encrenca. Mas o que... Tem alguma coisa errada com a porta. Ah. Esse assédio não vai acabar? Ai, não. Lucas, eu sei que você tem essa ideia linda de que os nossos ancestrais sozinhos salvaram Londres dos Templários uma vez, então podemos fazer isso também. Mas essa não é a história completa, né? Eles tinham um grupo inteiro apoiando e receberam ajuda de outro assassino. Alguns dos indivíduos mais brilhantes da história eram aliados dos nossos ancestrais e mesmo assim foi uma batalha dura. Não temos ninguém. Somos só nós. Não que eu pense em te ajudar nessa missão maluca, mas é isso. Nossos ancestrais quase foram exterminados em várias ocasiões. Nós podemos morrer facilmente. Invasão bem sucedida. Ainda não é hora de afogar as mágoas. Tem mais coisa pra fazer.